equipes civis procedendo com a interrogatória e apreensão conforme necessário. Spider-Man. Olá. Cara, eu tenho que mudar meu número. Preciso sair de Nova York. Os eventos recentes me fizeram pensar. Você salvar o Osborn, mesmo que ele te odeie, isso me afetou. Eu devo voltar pra casa. Refletir sobre a vida que escolhi. Poxa, acho que vou sentir falta de você e dos seus assassinos. Infelizmente, os meus agentes vão ficar. Embora eu questione o nosso trabalho, eles não. E o Osborn continua pagando. Eu sinto muito. Tava muito bom pra ser verdade. De fato, eu vou sentir falta de você e das suas piadinhas, Spider-Man. Até nos encontrarmos novamente. Que mulher estranha e violenta. Fizemos o impossível, doutor. Mas preciso destruir tudo. Com uma invençãozinha minha. Temos imagens ao vivo do prefeito Osborn mantido refém no topo da torre Oscorp. Quer que eu implore? Não vou fazer isso! O mundo saberá a verdade antes de limparem seus restos da rua. Diga a eles o que fez! Eu... nunca! Tudo que você tem se baseia em mentiras! Mentiras! Você roubou a minha empresa! As minhas ideias! Agora... a verdade! A verdade. Tudo bem. A verdade é que você só teve um pingo de valor quando trabalhou pra mim! A verdade é que você nunca aceitou que eu sou melhor que você! Você é um fracasso, Otto! E sempre vai ser! Me dá o antissoro. Otto, você sempre trabalhou para ajudar os outros. Está enfrentando o homem errado.
antídoto quando o Osborn pagar pelos crimes que cometeu. Vai ajudar! Chega de brincar! Que decepção, Parker. Você sabia? Eu tentei te avisar, Peter, mas você não me ouviu. Você sabia? Não vou te deixar vencer. É muito importante pra mim! Não mais do que é. Pra mim! Ah!
Por favor, pensa no homem que você era. Aquele homem morreu. Você não pode me salvar. Então acho que você vai ter que se salvar sozinho. Você era meu herói! Cansado não. Só machucado. Otto! Para! Esta é a sua última lição, Peter. Se você quer mudar o mundo, você tem que ser o tipo de homem capaz de tomar as decisões mais difíceis. Eu não poderia concordar mais!